Tempestade severa de granizo aconteceu na cidade de Dourados, nesta tarde de sábado. As imagens são impressionantes. O forte vendaval com a chuva de granizo gerou transtornos pela cidade, deixando moradores atônitos pelo fenômeno. As rajadas de vento ultrapassaram facilmente os 70 km por hora, desgalhando várias árvores e danificando residências pela região. Essa tempestade que ocorreu em Dourados teve pedra de granizo com um tamanho significativo para causar estragos. Não quero mais gelo não tem de graça. Eita Deus, olha. Olha o tamanho daquela lá, olha. Os vídeos gravados desse temporal com granizo são incríveis e assustadores.